Que é a mulher do Marcos Paulo? Antônia Fontinelli! Mas você tava gostando do Edu, não mete essa, não. Eu tava gostando do Edu? Tava sim. Eu chorava de raiva de vocês. Eu tô encalhada mesmo. Que isso? Ele lambeu! Você não gosta de uma costinha boa? Não gosto de bigode. Isso não é um talk show. Nessa terça, às 10h30 da noite, na Jovem Pan. Não vai pra cama sem mim. Coração. Encosta aqui pra ver o que dá.